apanhamos da Havaiana de Pau sem ter culpa. Agora é a hora da vingança. Vingança! Travesseiro de Preda! Eu falei! Preda! Não é fofinho, mas faz qualquer um dormir. Veja como as briguinhas de travesseiro fica muito mais divertida. Vai, filhão! Pode te bater com toda a sua força, que o papai é fortão! Adivinha quem é! Ai! Ajuda! Ajuda o papai! Dá a mão pro papai! A mão? Claro, papai! Tome, viado! Eita, moleque forte! Puxou pro pai, né? Ai, alguém tem uma aspirina aí, uma corda? Eu acho que eu sou idiota, é? Eu sei que quem fez cocô na janela de casa não fui eu, foi a pomba! Isso? Isso eu tenho que concordar com ela! Dorme, viada! O meu pai adora assistir o jogo do Corinthians na cama! Começa o jogo! Corinthians! Adivinha quem é? Dorme, viado! Caca, Corinthians ganhou! Ah, moleque do capeta! Agora você vai aprender! Se apanhou é pouco, moleque do caralho! Você deve morrer infeliz! Ó, jornal! Você vai tomar banho. Moleque! Sim ou não? Eu já falei pra não colocar essas merda no caminho! Adivinha quem é? Dorme, viado! Travesseiro de Preda! Eu falei! Preda! Olha, é simples! Vai tomar no meio do c... Falou pouco, mas falou bonito! É preda, é fim do caminho, é as crianças batendo, e todo mundo sorrindo, os pais que levam porrada, fica tudo rindo. Ah, toma mesmo, todo mundo tá preto, não tá feliz, a gente pedra no meu nariz. Eu não sei mais, mas sei que tá atrás de pedra pra todo mundo acordar. Acorda mais de mim, vai tomar, eu tô meio louco, eu esqueci. It's your time!